Gente linda do módulo 5 da EJA. Eu sou a professora Vilma Campos e estou aqui hoje para a gente fazer a terceira e última etapa da nossa aula sobre as representações do corpo humano nas artes. Eu digo estamos porque eu estou aqui com Karen, que está fazendo a interpretação das Libras. Bora lá? Então, hoje a gente vai concluir essa aula. A gente falou um pouquinho sobre como o homem pré-histórico representava, alguns povos antigos também. Chegamos até o Renascimento, né, rapidamente, porque o tempo é muito curtinho. E hoje a gente vai falar de como a gente representa o corpo nos nossos dias. E quando eu coloquei aí nossos dias, eu não estou falando só de, de agora. Eu estou considerando aí nossos dias, mais ou menos, né, o finalzinho do século XX e o nosso século, que é o século XXI. Mas aí vocês estão vendo uma imagem antiga, né, uma escultura grega. Então, junto eu fiz aí uma junção para a gente. Poder perceber a diferença, tá? Então vocês estão vendo aí na imagem a escultura grega, que é uma representação, lembra, a gente falou na outra aula, que idealizada, né, que busca representar o corpo o mais perfeito possível, né, criando uma ideia de perfeição, e duas outras representações, uma do século XX e outra do século XXI. Que vai completamente né, o oposto dessa ideia de perfeição do corpo. Né? Ele busca representar o corpo a partir de outra percepção, não essa idealização da perfeição. A imagem do meio é uma imagem de uma tendência da arte, né, de uma vanguarda europeia chamada dadaísmo. E vocês estão vendo aí, essa obra se chama Nu Descendo a Escada. E aí você olha e só tem né, formas geométricas repetitivas, né? porque esse período da história ele tinha muito interesse pelo movimento. Então ele queria mostrar o corpo humano em movimento. Tá? E aí a gente nessa outra imagem, à, à esquerda, é de um artista chinês é né, bem atual ele é um artista do nosso século do século 21 e vocês estão vendo aí também uma representação de um nu tá vocês sabem que o nu é um gênero de pintura né? o nu é muito comum na arte e o nu na arte a pessoa nua ela não está necessariamente ligada à ideia de erotismo tá gente o nu na arte ele tem muitas finalidades né, ele pode querer passar muitas ideias, não necessariamente a ideia de erotismo. E aí vocês estão vendo que é uma figura nua, mas a gente só vê basicamente quase que as pernas né, dessa pessoa. Então essa também é uma tendência da né, depois do século XX de mostrar que a realidade não precisa ser sempre vista da mesma forma. Existem muitas formas de se olhar o mundo, de se olhar o corpo. Então é isso que esses artistas também querem trazer para a gente pensar. Vamos ver mais um pouquinho. Então aí século XX, vocês estão vendo a nossa a Tarsila do Amaral. Vocês estão vendo que é uma imagem que ela não tem um vínculo com o naturalismo no sentido de parecer com a realidade visível, né? de parecer uma fotografia, principalmente porque no século XX, do século XX para cá com a invenção da câmera fotográfica, os artistas se libertaram dessa necessidade de representar o corpo fiel àquilo que a gente vê. Então, aí há uma distorção. Né? Na outra figura, que é expressionista, vocês estão vendo que há, ela, o artista usa cores que não são as cores normais, que a gente considera naturais do nosso corpo. E aí, um outro gênero muito comum para a representação do corpo são os retratos e os autorretratos. O retrato é quando o artista representa uma pessoa que não é ele mesmo, tá? qualquer outra pessoa. E o autorretrato quando o artista representa ele mesmo, que é o que hoje a gente faz quando a gente tira uma foto da gente mesma, que a gente chama de selfie. É a mesma coisa, tá? Só que selfie é uma palavra em inglesa. Veja, aí vocês estão vendo três autorretratos de três artistas diferentes, tá? E cada um vocês observam que é bem diferente a forma de se representar. Então, esse é um ganho que a gente teve no século XX, com a invenção da fotografia, de não ser obrigada a representar a, a nós mesmos, nem a realidade, nem as outras pessoas, como se fosse uma fotografia. Não precisa mais, porque agora tem fotografia para isso. Olha aí, outras formas de representação de retratos. Esses aí são retratos de outras pessoas, não é do artista. Vocês estão vendo ali a Marilyn Monroe, né? Totalmente chapada, sem profundidade. Há uma repetição, cores que fogem à representação do real. Então, que é como a gente entende, tá? Então, aí vocês estão vendo também três formas de se representar o retrato. E aí vocês estão vendo a rainha Elizabeth sendo retratada por um artista. Esse artista se chama Lucian Freud. Ela contratou um artista para representá-la. Por que ela fez isso? Será que ela não já tem tanta fotografia, não é? A rainha foi muito fotografada por fotógrafos de todos os lugares do mundo mas ela não queria uma fotografia, ela queria a visão do artista sobre né, a sua imagem. E aí ela contratou um artista para fazer. E aí vocês estão vendo na imagem né, ela sentada pousando para o artista. Né? Os artistas eles não trabalham normalmente sobre fotografias, eles gostam de olhar a pessoa, porque a representação do corpo, ela não precisa ser só o corpo, ela também quer captar um pouco da alma da pessoa, da personalidade, né, do jeito de ser, de sentir, de cada pessoa. Então, aí, por isso é tão importante né, a arte, que ela vai trazer essa subjetividade. E aí a gente chega aí a mostrar também a fotografia. E aí vocês estão vendo um autorretrato do Salvador Dali e na foto do lado. Vocês estão vendo uma fotografia já bem atual, com aquilo que a gente usa hoje, recursos tecnológicos que alteram as imagens como o Photoshop. Então aí vocês estão vendo uma mulher, né, se misturando ao céu. Então esses recursos tecnológicos a gente hoje pode usar para melhorar, para criar, para ser diferente uma imagem que representa o nosso próprio corpo. E com essas imagens eu encerro a aula de hoje, né? E a gente vai se encontrar novamente na próxima semana, já com outro tema. Até lá,